Meus Splitters, sejam bem-vindos a mais uma live. Encerrar essa parte. Entrou o pé juntos. Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos então a mais uma live de Assassin's Creed Odyssey. Vamos continuar a nossa Odisseia de Homero, aqui com a nossa personagem, a nossa Cassandra, que anda pela Grécia anciã, neste momento à procura da sua mãe. Já encontrou o pai. Não teve boas emoções com o pai. Fingiu que o matou, mas deixou -o ir, vamos ver o que é que acontece. E agora a sua mãe é então o próximo destino da nossa personagem. Reza, boa noite. F7, boa noite. Tiago Vicente, tudo bem? Estava agora na live do Ricardo do Rubber, realmente ele está a jogar um índio e é daqueles títulos, como eu costumo trazer também aqui para o canal, em que não conhecemos o jogo e depois ficamos ali tipo a ver, a jogar, aí, bada fixe. E agora estou com aquela sensação, provavelmente, que vocês têm quando eu também trago estes jogos. É tipo da descoberta, não conhecer. Agora percebo um bocadinho a sensação que é. Portanto, eu quando passar esta guerra toda, eu vi, Teresa. Eu estou aqui com a live aberta no telemóvel também para apoiar um bocadinho o canal. Se vocês puderem, mantenham também a tab aberta deles, que eles merecem. Fartam-se trabalhar, o Ricardo farta-se trabalhar e merece, obviamente, todo o apoio. E a ver se a gente o incentiva, que ele anda assim meio. Como é que se diz? Tímido, né? No Twitch, a ver se ele começa a fazer. Streams mais constantes, que é sempre de valor acrescentado, porque isto é tipo pessoal da minha escola, daquele tipo de conteúdo que eu também trago, e obviamente que há aqui uma sinergia muito interessante nesta indústria dos videojogos. Bom, discursozinho para falar então do grande Ricardo, vamos para a Grécia O meu convidado de quinta-feira, já agora queria-vos dizer, malta, que não sei se não me deu certeza ainda se pode estar presente. Vamos ver se eu não arranjo outro convidado, se este não confirmar, ou se não consigo trazer semanalmente. A culpa também é minha, tenho andado aqui muito atribulado, viagens e isso, e não tive tempo para falar com as pessoas antecipadamente, e tenho que começar a falar provavelmente com umas 2 semanas de antecedência. Mas pronto, isto é o início, queremos trazer aqui coisas diferentes e obviamente que acontece sempre percalços, ok? Se bem que ele é de Sporting, nem me falas nada. Esse gajo de Sporting. Bom, malta, vamos lá então. Já temos aqui o mapa do jogo. Já temos aqui o mapa do jogo e, como eu vos tinha dito, então a quest principal: Gather information about your mother. Depois temos, obviamente, que é fazer o upgrade à nossa lança. Neste caso, temos que recolher 7 fragmentos, ou seja, matar 7 cultists. Não me parece que a gente faça isso tão cedo. Drink Up, Support Quest, cá está as quests que depois vamos fazendo também ao longo de toda a aventura. Ora, temos aqui uma Support Quest que é Drink Up, Get Information About Sophocles. Olha, vamos já fazer esta que está aqui 17 e 13. Temos aqui duas quests mesmo muito perto. Ah, já me lembro, claro que sim. Eu fiquei aqui exatamente neste sítio, nesta festa, já me tinha esquecido que estávamos na festa onde encontramos aqui o nosso amigo. Lembra-se daqui do nosso amigo, falar com ele. É um maluco este Sócrates. Bom, deixa-lhe estar a conversar. Vamos fazer então. Bora. I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. Yeah, Razer. Eu falei nisso na live de ontem. É o que dá, man. Vais lavar os dentes e essas coisas, não ouves o que eu digo. Já falámos sobre a cena do mapa. Falei ontem. That wasn't a fight, I'm looking for clues. Spare me. I'm only looking for clues to help me find a Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous, xanthodontus, exothalmic morse. É grandes nicknames que estes gajos têm. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. What? Okay. Olha lá o teu gajo. So we get him drunk and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive foreigner. Euripides is from Argos. All right. If nothing else, this party could use the help. You'll need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Focus. Let me know when every piece is done in. Até Elias, obrigado pelo teu following, bem-vindo. Porquê?
How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I'm the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. É? Não conhece esta figura, sure é mesmo? It's a real honor to have you hiding in his kitchen. You're awfully worked up over Euripides. You sure you're just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood. Why he slams it with that banal young plaything, Aristophanes, I will never know. Então? I'll get the wine. Wonderful. Okay, Pammy. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly, delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Então, wine could be useful for getting another job. A new face in Pericles' abode! Ha! That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the Orange Ape. Tell me, what does it think? Bata bronca. Call me Hit, I have a name. I am called many things. It isn't one of them. What do you call yourself then? Creature of many names? Cassandra. I wouldn't peg you as a Cassandra, but never mind. I'm Aristophanes, and this man is Euripides. Oh, go on, introduce yourself. I'm Euripides. I am Groot. Right, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? When I need to relax, I start a fight. For you, though. Quickly! Bring him some wine so that he might say something clever. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. Uh-oh. Não quer ver? You should have a drinking competition. I'm here to serve you. You and Aristophanes could both use a drink. Let's play a game. A competition? Ah, wonderful idea! Euripides seems quiet, but he never turns down a challenge. Well, if you brought us some wine, I wouldn't be opposed to showing this young one how we argue. Okay. I'm only here because I'm searching for someone. And yet it gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? Okay. I'll return. And when I do, you two will drink up. Olha lá, de onde é que ele veio aquele? Isto faz-me lembrar. Isto faz-me lembrar aquela bandeira do Witcher já. Há aqui umas caldeiradas. Onde é que vai buscar vinho? Onde é que vai buscar vinho? Vinho, vinho. Ok, vinho. Óleo de olivas. Eu não quero azeite, meu. Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? I'm here for your sweet wine. I'm here for your sweet wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. Então, aged olive oil. E agora? Olha mesmo. Eles já estão bem compostos, olha aí. Vai, acabou a festa. O que é que eles vão fazer? Estão naquela fase 1. Ok, vamos começar outra vez. Isso, devagarinho. Ok, começaram outra vez. Olha aí. Vai aí, poxão, vai aí, caralças. Vai agora. Vai, agora começa outra vez. Vai, devagarinho. Um
É ele outra vez. Estas animações. E esta. Esta. Opa, vocês têm que fazer mais bêbados nos jogos. É uma cena. Bom, vamos lá ver. Estes prometem, vamos lá ver estes gajos. It's come back for more. Care to see my impression of Protagoras? I call it the flapping bladder. I'm sure she wouldn't. Então, vá, drink. Let's conjure Dionysos, shall we? Me chama o Dionísio, que é o rei, o deus do vinho, né? This is pure swill. Amateur. In my day, this would be considered nectar of the gods. Another round. Ai, é bem nada. Ready for more? I can hardly stomach this pig's piss. I could outdrink both of you with one hand. Let's have some more. You ready for another? Ela já olha assim dele. Oh, olha aqui, ele já se foi ao grego. This wine is terrible. Já se gregou. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost two children. Hello, nerd. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Every pithis, write her into a play. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she'd trust priests. Oh, then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll thank you. Hey, bora lá. Dá pra cantar com ele? Hippocrates in Argos. Where I come. Não dá? Dionysus, there you are. Everyone else here is boring. Let's play a singing game. Yeah, it is. You like to sing? You like to sing. Yeah. I think like a good drinking song. Think so. Let's do this. I want to play too. But who should start? Então. Pode ser o Orifanes. I think you should, Aristophanes. Fine. But let's do a good one. A battle song? Is there any other kind? The flick of a limb comes Aspasia's whim, and Pericles' walls aim to contain us all within. What Spartan families lose, they lose for duty. When Spartan fathers refuse, they refuse beauty. But the dangerous part are the Athenian darts, who go for the meat when they should go for the heart. Okay. Oh, so bring your merchants and bring their butlers. If they be sons, they bring their fathers. This is war, war, war. Bring your murderers to the crimson quiver. Bring the helots if they be spillers. It is war, war, war. Got you. Collect your weak and collect your sinners. Line them up at the phalanx dinner. This is war, war, war. Que ela tá a fazer rap? If they want blood, then blood you'll give them. I'll stab their guts and let them spill it. This is war, war, war. The stupid sweepers, the genius teachers, all just meats and juice and liver. Grab your spears.
So grab your spears and grab your daggers. Plunge them deep in. Heroes they'll make us. This is war, war, war. This is war, war, war. War, war, war. War, war, war. Enough, enough. You're a great singer. The best. You should act in my plays. Here, take this to remember the occasion. Olha, dê-me uma cena. This party has turned out much better than I ever could have expected. Ok, sem Draco, só para cantar uma musiquinha. Compensou. Então. How's every pedis? Drunk, I hope. You can stop hiding in here. Everybody won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. Okay. Feita. Aqui nós temos subido de nível. Nível 19. Nice. Vamos aqui fazer em greve de armas que ainda não tenho feito. Deixa-me aqui ver as armas novas que tenho. Ah, lá fora não. Esquece. Já lá vou. Então, vamos subir e falar com... Ah, o óleo é para este gajo, provavelmente. Onde é que está a escada para cima? Tum, tum. Fica ali. E agora deixa eu ver o que é que há aqui. Ih, alguém com uma ovelha lá dentro. É uma ovelha. Open this door or I'll kick it in. Eu vi a ovelha a berrar. É o Ronaldo. Ah, não. É uma cabra. Don't mind her. She likes to watch. Look at you. A cabra gosta de olhar. Authority. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. Did you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my door wide, wide open for you. Yeah, sounds like quite a party. I thought this party was tame even by Athenian standards. Until now. Let them have their meeting of the minds. I'm more interested in meeting other parts. Ali, we're out of oil. Eu tenho. Again. Ali? You know they like you when they give you a pet name. There's more olive oil in the kitchen. But Aspasia keeps complaining about me walking unencumbered through her symposiums. You mean naked? It sounds so good when you say it. Okay. Come along. I come bearing gifts. We're saved! Today... These women grieved for their sons. Um gajo dentro. These men worked the Afinal, com quem? Era com a cabra, com o gajo ou com a gaja que ele estava? Forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? Yeah! Vamos? Ou não vamos? Não? Vamos? Não? Não. Não vamos. Pronto, não vamos. Não vamos. Time for some fun. You'll have to help me strip off these uncomfortable Athenian robes. Gladly. If you like, we can feed them to the god.
E até está um leão no chão. Então, está-se? É tudo com andar novo. Então. Now, it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business, right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Mm. The Athera? I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh, no. These women are unlike any other you'll meet. A force. And the only ones there with any smarts. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anfusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anfusa in Corinth. It's not much, but it's a start. Então, divertiste sobre estas informações? Ok. Vamos ter com o gajo lá em cima. Se é que dá para fazer alguma coisa com ele. Não dá para trepar assim? Então como é que se vai ter com o gajo? Mas como é que é já ali por cima para aquela bancada? Não tem passagem para lá, mano. Se calhar também não é preciso fazer. Não, se calhar não é ele, está só a indicar. Só é preciso ir ter com o gajo quando for para, se eventualmente o tiver que matar para conquistar a região. E nesse caso eu posso trepar aquilo, né? Agora assim com esta fatiota. Ok, estás a falar com o Sócrates. Ah, if it isn't the one who agrees that knowledge is most important. I think we agreed our use of that knowledge couldn't be more different. Ah, you remember. Perhaps our conversation can continue. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? Tô intrigado. You have been arguing a single point all night and no one has a black eye? You have my attention. We're discussing the nature of rules. Where better to do so than here? I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Mm-hmm. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. Pare. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades, when a swift retreat would save all their lives?
You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men? What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. What? You're wasting your time. Aspasia. Nita, quem é esta? I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Pericles has retaliated already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Cassandra can help. Everyone listens when she talks. That'll be fine. Run along. Cassandra will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Esta aqui é a Aspasia. Tiveste a espiar-me? Your spies have been watching me. I knew you people couldn't be trusted. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. Lots bit mag. I'd be more comfortable in these clothes if I had a blade in my hand. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now and do it discreetly. Okay. I've been searching for a woman named Mirimi, my mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathe there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate, anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend, an admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. Okay, temos mais um nome para investigar. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Ok, então. Fala com o Pericles outra vez. Está lá em cima. Qual é a tua opinião sobre o anúncio do serviço de fase de testes Xbox para jogar streaming em qualquer dispositivo? Tiago, eu ontem estive o dia todo no estrangeiro e hoje tive dois eventos para cobrir, não tive tempo. Sei que vi isso, eu até pedi aos meus colegas para fazerem, mas não li. Já percebi que a Microsoft quer streaming há muito tempo, que eles desejam ter o cloud deles, o Azure, a trabalhar e a oferecer os jogos, mas não tenho uma opinião ainda, ok? Eu depois leio e ver se digo. Mas, pá, é sinal de que começa a haver vários players interessados em streaming game, como a Google, o PlayStation Now deve estar aí a chegar, a Europa, a Microsoft, a Nvidia. Portanto, os principais majors de tecnologia estão a investir em plataformas de streaming de jogos. Portanto, significa que, à partida, a tecnologia está pronta.
Eu estou um bocado cético em relação a isso. Até, aliás, pago para ver este Odyssey a correr na Switch, através do sistema de streaming. Quero mesmo ver, muito curioso para ver. E só aí, então, vou dar a minha opinião. Para já, aquilo que a única plataforma de streaming que eu experimentei e foi aqui com vocês em live foi GeForce Now, né, da Nvidia, e não me convenceu ainda. Pronto, é uma beta, de qualquer forma. Ok? Está quase a comprar outro estúdio que fez o Fallout Las Vegas. Sim, Obsidian. Eu acho mau negócio para Obsidian. Não estou a ver esse estúdio com o perfil para fazer parte da família Microsoft. Eles fazem RPGs muito específicos, portanto, RPGs old school. Cassandra. Não acredito que me apeteça jogar esses jogos nas consolas, a não ser que eles tenham planos para fazer algo parecido com Star Wars KOTOR, que eles fizeram KOTOR 2. Talvez ressuscitar o Fable, portanto, por aí. Portanto, ressuscitar o Fable através da Obsidian parece-me ser tipo top notch. De resto, não estou a ver que seja bom negócio para o Obsidian. Espero que não seja mais um estúdio apenas. Bom, está um insightzinho. Eu até queria fazer um vlog sobre isso, mas vocês já me estão a roubar aqui os temas. Olhem, digo-vos aqui em live e não faço vlogs. Ganho eu, que a minha preguiça. Siga. Aspasia sent me. Aspasia told me to come find you. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. Sim, mas tu, Speedmeg, deixa-me ver o que é dizer. Não vais conquistar o mercado nipónico RPGs com RPGs ocidentais. Microsoft comprou pessoal e montou estúdios nipónicos para criar jogos nipónicos. Um Mobile Dragon do criador do Final Fantasy. Okay? E o Lost Odyssey, não sei o que. Eram jogos. Desculpa estar a falar sobre as cutscenes, mas para não perder o ritmo do tema. Mas isto porque são estúdios com um pessoal nipónico, mindset nipónico, a fazer RPGs nipónico. Isso que aconteceu no 360. Ok? Cenas ocidentais lá não funcionam. Não sei como é que se portou o Witcher, by the way, lá. Bom. I have something to tell you. Já me perdi, foi aqui o que é que eles estavam a dizer. Why did you want Phidias to escape? Ok. Phidias was awaiting trial, but you had me get him out of fomos nós que fizemos isto. I figured you, of all people, would want to follow the law. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk him being found guilty. And, of course, there were other threats. So you knew? I know he's delusional, but one day when you have a friend you'd do anything for, you'll understand. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said he was your friend. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. So you did this to protect him? Anaxagoras understood my fears. 10 years may be a long time, but at least he'll be safe. Why send him a Diochus to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people are important to me. Okay. Your life is in danger. Yes, yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. The Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to her, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. I'm related to one of the cult members. Oh, Mandel. I believe him when he says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. Okay. Leave the symposium.
Estão a ver que agora já consegui vir falar com ele. E ao bocado não. Portanto, era tipo cutscene. E agora já não está outra vez. Portanto, não é suposto ir falar com ele. E ele é um bom homem, portanto, eu não tenho interesse em matá-lo. Vai, miúda. You look tired. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's nice. What are you going to do now? Aí, temos três sítios para ir, sei lá, onde é que vou? Para Chaos. There's a woman on the island of Chaos that I need to meet. I think I'll head there first. I've heard there are pirates there. I'll be sure to be careful. Good. Before you go, I heard something from Aspasia about Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened, okay? Okay. Thanks. I knew I could count on you. Então, The Bright Minds, complete episódio 4. Já acabámos o 4º episódio? Já vamos para o 5º episódio? Quantos episódios serão? Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Cassandra! Wait, Mil. Multiquest accepted. Ok. Temos, pai, três sítios para visitar agora assim de repente. Uma coisa a fazer é equipar as armas novas. E então, nível 17. Continua a ser a mais forte. Temos aqui esta nível 18. Já tem 26 DPS. Lá vou eu me desfazer da Marlita, né? Onde é que ela está? Tem alguma moca destas? 7, 4, pronto, um upgrade. E aqui. Tudo. Ok, questão de damage pelo Sir Hunter, a não ser. Olá! Ok, bom upgrade, armadura. Pronto, já aparecemos assim mais um espartano, não é? Aqui, vai estar na hora de fazer upgrade, olha só, nível 19zinho aqui, olha para mim. Caraças, quase o dobro. Quase o dobro. Bastante, pronto, mais crítico, ainda por cima. Nice. Nice. Bons upgrades, malta. Ok, mais outro. Vestimos roupa outra vez. Olha lá, tem aqui o amarelo. 1% Warrior, 2 Crit Chance. Nice. Belos upgrades que eu fiz agora. Aqui, aqui é que não temos nada. Ok, vamos lá ver nestas armas como é que funcionam. Habilidades. Tenho um ponto para gastar. Ok, este dos upgrades é sempre muito importante, dos sensores. Como é que é a Siri? A Siri diz olá a dormir. Ok, parece-me bem. Vai dar quests novas, ok. To find a girl. Tudo bem de longe. Então, vamos qual é esta? Eyes on Miss Fortune. Em Chaos Land, se diz em Chaos Land, X de sítio aparece. Então, siga para mim. Vamos ver no mapa agora onde é que ela é.
E já aqui em Kells. Em Kells. O que é que eu hei de fazer? Eu preciso ir para o barco. Onde é que está o meu barco? Onde está o meu barco? Onde é que está o meu barco estacionado? Caraças, não encontro o barco. Dá sim. Oh, também estou a ser parvo. Vou a uma ship dock e faço summon do barco lá. Então qual é que é a dock mais perto? Pipa ali. Vamos subir assim por baixo, aqui pelo cabo bujador. Ok, então temos que ir aqui. Mas aqui tem que ir a pé. Pronto, e vamos a abrir aquela torre. Ok. Temos que fazer uma caminhada zita valente ainda. 700 metros. Como é que é a motinha? Estás bem? Queres dizer do quê? Do Red Dead? Pezinha temporária. Então, quem é que está a dar? Esta moca por dentro. É um bocado lenta. Sabem que eu mal tenho usado este ataque? Tá, o que é que se passa com as armas? Falta-me aquela arma do primeiro jogo que o puto nos vendia. Que era um bem da boa, estava um curse. Provavelmente ainda não me dediquei, né? A apanhá-los. O que é que acontece? Esta arma é lenta, pá. Ok. Time to dar o get the fuck out. Eu só vim aqui para experimentar já. É um bocado lenta esta moto. O puto camelo vendia armas altamente. Ela vendeu aquelas com que eu andei bastante. Pá, também deve ser. Mas eu dava-lhe duas porradas de garba e matava os inimigos. Esta aqui é mais poderosa, mas é lenta para caraças, meu. O que é que eu estou a ir a pé e não chamo o cavalo? O que é que se passa hoje? Então, cavalo, agora muito a ir buscar? Ainda vou lá chegar primeiro que tu, queres ver? Onde é que é aquela cena? Então, quem é que vai chegar primeiro? Eu ou o cavalo? Ah, batuteiro, fizeste em corta-massa. O som do crânio rachar. Ok. Então, vamos fazer a sincronização neste ponto. Já fica aqui gravadinho. Quando eu vier aqui, tem com esta malta burguesa. Um pops, olha só. Oh!
Ok. Sobe. Vamos lá sintonizar mais uma vez. Ok. Obrigado pelo fast travel. Então, e agora? Temos que ir aqui até a doca. Oh, o que é que eu vim fazer? E ficou a sor. Como é que eu não morri agora? Então, já viste? Vai ser a prova da tua fidelização, ó Rezer. Hã? Se calhar ainda vou mentá-lo. O que é que isto está a aparecer na câmara? Nem sequer mete as softboxes no sítio como deve de ser. É. Bora. There's a message for you on the board. Oh, yeah? Came from the Delos Islands. One of the cultists is there, Cassandra. His name is Protharkis. You're reading my message, nice. Farnavas? I may have taken a peek. Sério? Recebi... Malta, deixa-me só aqui responder a uma pergunta, a uma questão que é da minha... Confirmado, quinta-feira temos convidado. Ok? Siga. Então, tínhamos aqui a Ave Cosmos. Não sei qual foi a quest que ele me colocou, mas deve ter sido do assassino. Tanta quest, malta. Bom, deve ter sido o gajo que descobriu, como ele estava a dizer, o paradeiro de um... Ready for sailing! The commander, did you find what you were looking for in Athens? A few clues, but this won't be easy. Well, it's a good start. All we can do now is trust the path the gods have laid out for us. I'm not what? The only one looking for my mother. The cult that wanted Nicolaus dead? They're also on my trail. Ah, they're no match for you. You got that right. É, tentou ajudar aí, Reza, da gaia. Então... Vamos bem. Forward! Mango! Onward! No, can't keep this up! Head for overwater! Rowers! Go! We're going increase as fast speed. As we can! Ah é, Razer, preferes comprar o Red Dead Redemption 2 do que fazer aqui umas subs? Tá bem. Diz subscrever para aí 20 meses com o dinheiro do Red Dead. Tá bem. E tens direito a todas as vantagens. Então,
Adrestia was built to survive the worst storms and the toughest battles, but she was meant to sail on waters as glorious as this. Okay, espero que não se metam comigo. Vou dar a volta por este lado, porque acho que o porto deste lado fica mais perto. Olá, vizinhos, deixem-se estar quietinhos. Ainda estou a dar a volta. Ai, estou a olhar para o lado. Ready the oars. Tá, não tá, Tiago? Tá muito fixe. É aqui a doca, né? É. Get the oars ready! We're ready to go! Vai, doca aí, se faz favor. E desta vez encostem lá a porcaria do barco como deve ser, que é para eu não ficar entalado no meio das tapas. E calem-se e trabalhem. Direto, direto, direto. Viram eles a cantar? Bom, nova localização, não é? Supostamente também é de piratas. Estátua da Athena. Ou é do Flash? Acho que é do Flash. Bora. O cavalo vai ou não? Ou ficou do outro lado? É o javali. Estava mesmo a dizer que vem xixinha de javali. Pois é, malta, eu só não curto muito. Pá, pode ser um maior desafio. Eu nunca gostei do level upscaling. Já o Oblivion tinha isso, pá, e o pessoal não curtiu. Não sei porque é que a Ubisoft, o Origins estava fixe. Pá. Porque é que os inimigos sobem nível contigo, não se entende. Para isso, não valia a pena estar a meter no mapa os níveis de dificuldade, estão a ver? Money. Então, porco. Veste ligar o teu amigo. Estás a ver um porco, não é? Ah, não estou a atacar vocês, está-se bem. Oh Deus. Bom. Antes de mais, sincroniza a sanzinha para aqui. Onde este gajo está pendurado. É aqui, não é? Aqui é síncro. É no objetivo. É onde? Não se pode andar aqui, é? Thank you.
Kina slaat. Era o Pumba. Faltava aí o Timão, ou o Timone. Se calhar não devia ter feito isso. Pois, não era para aqui que tínhamos que ir. Exagerada da boa. Parem com isso, que isso acerta. Não. É aqui. Oh, come on. Deixa eu espreitar lá debaixo, viu-me. Então, gostaste do que viste? Caraca. Ah, tá, meu. Eu sou anónimo. Ah, está o pessoal lá em baixo? O pessoal lá em baixo está tudo à pesca. Ok. Vá falar com esta senhora. Have mercy. You want mercy? É o que parte desta gaja. Those who trade in slaves anywhere on my island will be marked as slaves themselves, then hauled to Attica and fed to the system they tried to profit from. Get this scum out of my sight. É bem. Os slavers. I thought all pirates were slavers. And you are? My name is Cassandra. Well, Cassandra, we're all thought to be murderers too. So tell me why I shouldn't kill you right here. I butchered several of your men to get here. What makes you think you'd fare any better? You are a bold one. I like that. Oh. But don't think your words scare me, girl. There is a fine line between confidence and disrespect. Lucky for both of us, I didn't come looking for a fight. Then speak. I'm looking for a woman. She left Sparta when I was a child. I'll need more than that, Cassandra. She has birthmarks on her arm that form the constellation Aquila. Now, that is something I can work with. Just who exactly is this woman? Your mãe. She's my mother. I haven't seen her since I was a child. So you're on a quest to find your family? Something like that. Then your path is not an easy one. Vamos lá. Aspasia is the one who sent me to find you. Aspasia? Now why would she do that? Aspasita. She said you might have information that could help me in my search. You can have anything for the right price. And what is that price? Considering you butchered a few of my people, I feel like compensation is in order. Ok. Quanto? 17k? Ok. Why do you need so much drachmi? I have a city to secure and people to protect. I have no interest in going to war. I just want to make sure the war doesn't come to us. O quê? I'll be back.
Tu para avançar na coisa tem mesmo de lhe pagar? Aí eu espero que haja uma recompensa. Here, take it. Porra, eu é que sou mercenária, repara. A pleasure doing business. The information I need. How long will it take? I already have it. You do? Your Merini now sails under the name of Finikas. She started as a member of my crew, but we parted ways not too long ago. Ok. Chama-se Zinia. Parece a Zina. A Rainha Guerreira. I'm leaving soon. Chaos is your home. But this isn't my true calling. My purpose. You might never find what you're looking for, Finikas. I can't stop until I do. You are a great pirate. And you are an even greater friend. Don't forget me. Bem, ela foi boa amiga da mãe. Do you know where she is now? She sailed southeast with her crew in search of a greater calling. She was part of your crew? For a time. Why did she leave? Much too interested in the politics of war. Waste of a good pirate, if you ask me. I haven't heard from her since she left. Chaos is a long way from Sparta. How did your paths cross? On the sea, long ago. In her, I saw a better life. In me, she found freedom. Together, we own the waves. I can't believe she was a pirate. She's the kind of woman who, once she sets her mind to something, gets it done. Boa. Thank you. 17 capas. Home isn't a place. It's the people you're with. If you don't find what you're looking for, there's a place for you here. Mas é o dinheiro. Finikas. There have to be people who know that name. Ok. Então. E vai da quest, caras. Deixa eu ver aqui. Aceitar pelo menos, né? Que eu depois vou fazendo estas quests. Ok, tenho que ir para a outra ponta da ilha. Uma message board, claro. Cheio de saudades esta cena. Com uma ilha de piratas. Que é, Cunha, estás bem? You sound troubled. I'm trying to steal Xenia a great treasure to celebrate her victory over Chaos, but the directions have been stolen. And I suppose you want someone to steal them back. I tried, but they were stolen by the leader of Coresia, who Xenia banished from the city. There's a new truce between them, but no pirate would touch that. Lucky for you, I'm no pirate. Are you saying you'll help me? There's something in it for you if you do. Yeah, claro. I suppose I could get your directions. Poseidon blesses me with good fortune at last. So where am I going? To the other side of the island. You'll find the tablet in the leader's house there. Once you have it, head to the nearby village of Poisa and deliver it to my associate. Okay. Don't worry. I'll get what you want. Xenia will be thrilled. I await your return. Thrilled. Oh, my plans, they're ruined. Está a ver guerra aqui. É um boi? Nem vou perguntar o que é que se passou. Aí. Ih, a bada minhas mercenárias. Ok, estes rewards são. Devem ser feitos porque são aqueles especiais para o.
Pois, já não consigo aceitar. Para ir ao Armorsmith e fazer armas especiais. Onde é que estava a outra? Estava aqui outra quest, caraças. Está lá, está mesmo aqui atrás de mim. Estás aqui. I mean, how hard is it to take a merchant ship and get to Thera and back? Still, Xenia could have used that Miltos. The Drachmi would have been helpful in her fight against. Something we can help you with? Yeah. You were talking about the shipment. We weren't saying nothing. Nothing that concerns you anyway. Okay. You were, and I want to know more. Yeah, don't really care what you want. You'd better tell me about that Miltos shipment. Don't have to tell you, Sid. Don't even try it. We're under Xenia's protection here, like everyone else. Go on. Get out of here. If it's worth money, I'll find it. Uh-huh. They said the ship was on its way to Thera. Vamos encontrar o barco para ver aqueles, né? Então... está aqui outra coisa. Mas agora aceitamos todas. E depois logo se vê. Tanto conteúdo. Certamente que em comparação mesmo. O Origins tinha muita coisa para fazer. Este. Até mais. É capaz deste ter menos atividades. Mas tem muito mais quests e bounty huntings do que o Origins. O Origins tinha coisas. Coisas diferentes para fazer. What do you need? Is this a bad time? Every time's a bad time. There's too much work and not enough people to do it. But I'm the only person who cares. Wait. Did Xenia send you? She said you'd have work for me. Well, thank Poseidon. Finally, someone competent to help. Ships are pushing into our territory and testing us. Xenia wants to send a message to make sure people understand who owns this little part of the Aegean. I'll sink the ships for you. What am I targeting? Destroy a few ships from Sparta, a few from Athens, and a few bandit ones too. That's a lot of ship sinking. Just make sure you're flying Xenia's colors when you do the sinking. I'll pay you well to ensure the message is understood. Okay. Sails need repair. The colors of Kios. Temos que equipar o barco. Two on the second level, cracked spar. Oh, never a day's rest. By Zeus. Okay, Brita. Deixa lá ver aqui uma coisa. Deve ter sido para mim. Então, upgrades. Mal que é que eu tenho. E esta. Espera aí, o que é que faz o upgrade? Pá, eu estava a fazer upgrade agora. 4.92, espera aí. Espera aí, esta passa a bater bué. 4.92, e esta? Feito. Uma. Mais. E os engraves. Também nesta. Ok. Mais crit. Ou Warrior Damage. Mais 20% damage de Spartan Kick. Já pode ser este. Ok. Mais uma habilidade especial. Estão a ver? O Engraved, o que é que é? O Engraved vocês vão desbloqueando também ao longo do jogo. Então, upgrade. Cell. Precisamos é desmanchar as cenas. Until next time. Ok, foi bom. Fiz aqui um upgradezito jeitoso. Tá, escaval.
Desculpem, estava aqui só a acabar as negociações. Caraças. Ai, ai. Ai, eu parto todo, cavalo. Lembra isto? Interrompi alguma coisa? Onde é que está esta arma? Não é esta arma que eu quero. Olha só, anda cá, porco. Pá, isto dá para fazer munições? Não dá. Mas por que é que eu nunca tenho... craft? Ah, estava a ver. Ih, é preciso madeira, man. O quê? Uma seta require? Ok. Não tenho mais. Oh, e porque é que eu nunca tinha... Quantos cavalos tenho? Só tenho um cavalo. Ah, é porque é que eu não tinha munições. A história do Walking Dead Season 9 perdeu quase metade da audiência. Eu já não vejo desde a mid-season do ano passado. Deixa lá ver como é que aquilo vai. Porque ele tem fase descendente, Tiago, porque o ator que faz Rick Grimes já disse que é bazar, portanto já está na hora dele bazar. Portanto, algumas das personagens fixes foram para o Fear of the Walking Dead, que acho que esse está a subir. E pronto, basicamente. Por acaso tenho que fazer um catch-up. Olha, olha, olha. Pessoal, fuja, que vem aí as galinhas. O raio da galinha. Ricardo, Rubber, está tudo bem contigo? Desde há um bocado. Então, distraído, entrei por aqui a matar, não é? Não há problema. O Spartan Kick também está com mais poder. Kurt. Tá cá, não fuja, meu. Tantos? Really? Mais. Vai, tenho que tirar os escudos destes gajos todos. Não há mais, pessoal? Isso vai, chamei a malta toda, esteja à vontade, já? Underworld welcomes you today! E aqui é que eu fui meter? I'll rip your heart out! Graças ao teu raio, a culpa é tua, pá! You die on this day, little bear! Agora é a vez do Mock és da raid, man. Por isso é que eu estou a levar na boca. Vocês vão todos a raidar. Quem é que é aqui? Quem é que é? Olha só. Obrigado, Mockers, meu amigo. Vou morrer, pá. Não tenho hipótese com esta malta toda.
mercenários atrás de mim, olha só. Ah, boa, Zarolho. Com caraças, o que é que se passa aqui? Energia. Eu não sei, estou a perder tempo, ainda vou morrer. Está a começar a brincar. Então. Faz, que esporte. Siga. Malta, desculpem, estavas. Oh, Ricardo, até amanhã, amigo. Vai lá descansar. Ok? Obrigado, amigo, por teres aparecido aí. Ficou bem a tua live. Eu estive a ver a tua live aqui no telemóvel até acabar a bateria, meu. O telemóvel acabou por. Aliás, não se desligou, mas quase. Ah, pá, burro, não fiques parado. Opa. A Cassandra dá-lhe muito, não dá? Obrigado. Obrigado pela bomba, amigo. Loucura. Oh, o que é que eu vou fazer? Vou cá agora. Tomem. Vou fazer uma John Wick. John Wick. John Wick utiliza a pistola assim como arma melee. Tem que ser na cabeça aquela, não é? Vamos ver. John Wick style. Contract. Mais contracts e não sei o quê. E bué das cenas, fixe. Primeira luta. Estou a treinar patalhante. Vamos fazer agora o Striker's Edge. Eu desvio-te, eu disparo, tu mandas. Eu desvio-me. E tu ficas sem isto. É claro que tira muita energia. Olha lá, não brinques. Tira muito mais que a espada. Portanto.
Ah, nem sequer estou a usar o poder especial. Campista. Olha só. Pumba. Duas setas nos gajos. Ok? E aquele gajo é o chefe daqui da cena, ainda por cima. Ah, falhei. Olha lá. Olha lá este arcozinho. Olha lá. Líder difícil. Olha, tenho aqui uma peça. Olha aí o vosso chefe morto. Não bata mais. Bom. Ok, não tenho. Vou tirar isto. Não deu. Shit, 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 shit. Este booktop é de mim, mas também quero usar o arco de John Wick, olha lá. Só que lhe o arco à mesma das costas. Não te mexes, deixa de estar. Agora és tu. Agora tiro ele. Agora tiro ele. Nos olhos. Olha aí. Estúpidos, eu pareço. Vai, vai, tão forte. Mais, há mais alguém? Queira, olha, um arco ainda melhor que o meu. Tal. Mais. Mais alguém? Como é que é, Oliveira? Estás bem? Isto tudo. Porque eu queria fazer aqui a quest. E vieram todos, o exército todo dos 350 espartanos, tentar matar a Cassandra. A Cassandra é muito badass. Com isto tudo. Ah, vês aí, vem mais um mercenáriozinho, não é? Mano, a gente resolve já isso. A gente resolve isso, que é uma coisa assim, tipo, rápida. Dois? Opa! Pintadinhos, dois. Estás a fazer isto de ti? Pronto. Oh? Oh? Something's out there. Yeah. Vem cá, vem comigo. É ali mais temível que a Cassandra. Hide yourselves! Não vais esconder, merda. Onde é que vais esconder o quê? Find cover! Atrás da relvinha. Ah, fuck, não tenho setas. Faz aí, faz aí, faz aí. Ah, fuck. Não dá para quando estamos à luta. Bom, então, old school. Tá? E o outro? É que anda outro já disse. Falta aqui a águia. Vamos fazer o reconhecimento. Ali o capitão, que é preciso. Prisioneiros. Agora já consigo fazer, não já? Ok. A quantidade de troncos que se gasta é que não acho muito a piada, mas pronto. Capitão, está aqui, feito previto. Então, onde é que é isso? Don't worry. Ah.
Está tudo. Falta queimar as provisões deles. Yeah, mas não é. Malaca, corre, corre. Tá bem, esse é o objetivo. Ok. E armas novas. Olhos abertos, amigo, é? Olhos abertos. Aqui marca, é isso que eu estou à procura. Ahá. De qualquer forma, vamos aqui à arca buscar. Já tenho armas novas. Mais um arco. Tem que ver depois. Ah, tá aqui. Tá feito. Tá salvo, base. Nada, sempre azar, chefe. Bom. Que é isto? Bom. Forte está conquistado. Entretanto, perdi a noção das quests, não era o que era para fazer. Podemos fazer aqui o Conquest. Cá está. Ou ajudamos a defender para o lado de Atenas. One piece of epic gear. E aqui, qual é a coisa? Will be reward two pieces of... Baratelli. Vamos até lá. Para já, vamos até aqui. Já agora vamos fazer uma batalha. Vocês já me viram fazer aqui uma batalha épica destas de conquistas de território. Eu acho que já fiz uma, não já? Atirar com cenas à distância. Vocês gostavam da minha pontaria do Chivalry, não é? Isso é divertido.
criar robôs virtuais. Estás a fazer, faz muito, milhares de coisas com eles. Um dia tens que mostrar isso a trabalhar. Vê se gravas aí qualquer coisa para mostrar. Quer dizer, não sei se é segredo da empresa, né? É trabalho. Onde é que está a sincronização? Então, sincroniza onde? Ah, em cima do leão. Com licença, chefe, tá? Estás a olhar para o leão? The reclining lion watches over chaos. Didn't see Xenia coming, did he? Ok. Então, agora sim, vamos até aqui. Para onde? Para lá. Antes de mais, deixa-me lá ver as minhas armas novas. Ouvi dizer que havia aqui qualquer coisa. Tipo, aí é já de 21, ok. Opa! 58 mais. Epic. Boa. Mais 4. Fire damage. Nice. Relação à moca. Nunca curti muito esta moca. Usar os daggers. Pá, precisava de uma armazinha pesada. Heavy blade. Mas que fosse divertida de experimentar esta heavy blade. A ver. Aham. Uma tiara. Conqueror's Crown. Isto é um grande upgrade. Uma roxo. Então, sim, olha lá, tão bonita. É? E botas, também já precisava. Ok, belo upgrade. Perca damage. Quer dizer, temos dois especiais, ganha mais coisa. Vou usar. Tá? Vou precisar disto aqui mesmo para os meus. Para os combates da conquista. E temos que ir de cavalo. Não pode ser assim de qualquer maneira, né? Partiu o cavalo. Pronto. Morreu. Ficas aí a dormir que eu já venho. Então. Close to target. Qual target? If there's a map, it's in there. É um ancient map ali. Então peraí, antes disso, deixa lá ir. Best stay out of sight. Oh, desculpa. Experimentar isto. Malaca! Que da trombada que o gajo manda, olha aí. Ah, ok, temos arma. Tem que tirar primeiro isto, né? Não? Rapaz, finalmente temos Dark Souls. Ele levanta um voo, olhem só. Ok. Mas o que é que está? Vamos lá para ataque.
Não, o mapa está lá em cima. Olá. Olá, Codrus. Bom, o mapa está ali em cima, né? This must be what she wants. Ok. Oh, beleza, associei-se ali embaixo. Eu não saio daqui sem fazer conquista, portanto, vou só entregar a quest já agora. É uma quest secundária. This all looks so boring. What are you doing here? Oh, me? I was just in the area. What happened to your associate? He had other business to attend to. Left in a hurry. So I came to meet you. I see. Did you get the tablet? Pay me first. Before I hand over anything, I want my drachmi. But of course, you're a woman after my own heart, you know. Thanks. Here's the tablet. Excellent. Now we can really get to the matter at hand. Let's see what we have here. Hmm. This is interesting. The treasure is hidden in some Minoan ruins. Oh, but it's underwater. You can't swim? I'm a pirate. Of course I can fucking swim. I just don't like sharks. So you're a coward, not a weakling. I don't need to swim if I have a reliable mercenary to do it for me. I might be interested in an adventure. I can promise you this will be one to remember. Else Poseidon's trident spear me and drag me to the crashing deep. Okay. All right. I suppose I can help you recover your treasure. I knew you wouldn't be able to resist. Poseidon blesses me with good fortune at last. So where am I going? Here. Take this key and head to the southern tip of Chaos. You'll find the entrance to the ruin there. It's sticky. Is that blood? God, no! Must have been the pomegranate I ate earlier. Hurry now. Time's a wasting. Okay. I'll get you what you want. Opa, tenho um mace ainda melhor. Espera lá. Ainda faz mais DPS. 8 Assassin, 4 Damage with Blunt Weapon. Vou experimentá-la. Isto é cada martelada que até anda de raio. Bom. Não, não é isso que eu quero. Quero ir aqui. Vai ser uma batalha gigante. Não sei se vou conseguir ganhar, que ele estava a dizer que era hard. Tem as barras dos dois lados. You blend in well, but not well enough. Surely you can't be here to gain ground for Sparta alone. Not ground, but water. My forces are targeting Athenian ships in the coming battle. If you've got a capable crew, why not join us to sail to glory? I'll sail. Não, malta, não vou fazer. I'm not interested. I don't have time for this right now. Come back if you change your mind. We need every ready ship, so my offer will stand until we set sail. Ok, então por isso vou outro. É mais fácil, mas se calhar não é. Ou é. Se for barcos, não vou fazê-las. Não vou apetecer andar aqui à palada. É, deve ser. Deve ser igual. Deixa lá ver. Se for missão d'água.
Deve ser. Deve ser ali. Hermistios, if you've got a ready ship and crew, no. We'll pay well for you to sail into battle with What's us. What's going on? Those Malakia Spartans think they can wage war on our navy. We need to show them who rules the sea. Are you with us? No. My crew isn't interested in a fight today. Think it over, Mistios. We pay well, and we could use the help. Pois. Pois não. Você, malta, mais uma missão de história, ok? E depois... Odissei. Epá, não sei, é longe, temos que ir. Se calhar já não. Se calhar também já não vamos. Temos que andar de barco outra vez. Não estava a precisar mais andar de barco hoje. O que é que temos aqui perto? Vamos ver pelo mapa. Fazer qualquer coisa aqui mais rápida, perto. Então, aqui ainda falta fazer luta ao tesouro. They'll be on high alert here. I have you now. Podes tentar, ao menos. Caraças, olha só. Acho que esta doeu. Só naquela. Está aqui o tesouro. Viram? Três mocadas e o gajo foi embora. Está feito. E já temos um arco para o nível 21. Como dizem aqui no jogo, o Malaca. Bom. Então. Temos aqui o tal tesouro. Este também é naval. Vamos ver o que é isto. E vamos lá à missão debaixo d'água. Ela sabe isto. Estás-te a recusar a subir uma parede? Não, até admira. Tá bom. Estou com o feitinho muito bonito, olha lá. Toda fresca. Caverna do Ares. Olha o espetáculo que é lá dentro. Dois tesouros para fazer loot. Olá. Era mesmo contigo que eu queria falar. Oh!
duro o gajo. Afasta-te lá dele, que é para não perder. Graças. Mata o gajo, meu. Uou, nem sabia. Nice, não, nem tinha que parecer que o gajo estava duro de morrer. Ok, bora lá ver aqui é o gajo. Arpalos, foste. Está aqui. Temos pena, não é? Nice. Falta o quê? Falta outro. Entrada. Eu acho que entrei foi por aqui, graças. Está a ver a arma que eu apanhei. Graças. Ok, claro que sim. Cool. São pedras, não é? Aqui. Saí da zona. Bom, não sei, não faço ideia. Só rapidamente ali a água a ver. Depois falta-me aqui no tesouro. Bom, afinal não. Vamos só fazer aqui este acampamento, só para andarmos um bocadinho mais à pancada com o nosso novo gear e vamos ficar por aqui, ok? Nesta live, malta. Amanhã há mais.
Aí, tantos. Vou entrar a abrir, malta, mesmo para a gente curtir aqui mais um bocado do combate direto. Ok. Not today. Okay. Para lá com isso. Martel. Está tudo? Só dois tesourinhos para coisa. Vamos já ver que está aqui em cima. É muito bruta esta arma, malta. Fogo. E a outra? Olha. Feito. Está feito. Aqui a nossa... Nossa ilha, esta ilha quase ficava limpa. Vimos aqui baixo e tal, isso aqui. Temos aqui em cima mais umas quests. O que é que esta quer? Good swimmer. Bom, malta, vamos ficar então por aqui. Já que abaixo do teu exercício, cada vez mais tens mais interesse. No quê? Nos teus exercícios? Ou no quê? Mas pronto, aqui despedir-me, fazer aqui um quick save, que não dá, estou dentro do acampamento, deixa-me sair do acampamento. Quick save. Está feito. Malta, amanhã mais, ando sempre a mexer na câmera e depois ela não fica aqui centrada. Fiz um pequeno programa em que aparece uma janela para escrever a localidade que queres pesquisar. Muito bem. Estás sempre a aprender, amigo. É isso mesmo. Então vá. Pessoal, muito obrigado a todos por terem assistido. Amanhã estamos aí outra vez para jogar Assassin's Creed e aguardem quinta-feira temos Split Talks, ok? Confirmei aqui durante a live. Assim que arranjas, ok, ele abre uma de browser e pesquisa a temperatura desse local. Às vezes dá jeito. Vamos lá. Malta, bom descanso. Amanhã bom trabalho. Partem-se bem. Tá? Tchau.